Oi pessoal, eu sou a Patrícia do canal Truques e Artes da Pati e estou aqui para mais um vídeo. Vamos aprender a fazer hoje uma linda lembrancinha feita com CDs e EVA. Um porta recadinhos para você usar como lembrancinha, para enfeitar sua mesa. Muito simples e fácil de fazer, rapidinho. E um recadinho para você, que ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, compartilhe os meus vídeos. E me siga nas redes sociais, no Facebook e Instagram. Vamos começar então o nosso trabalho de hoje? Vamos iniciar nosso trabalho. Vamos pegar um pedaço de EVA verde e um CD usado. E com o auxílio da cola quente, nós vamos colar o CD no EVA. Depois de colado, vamos cortar. Feito isso, eu colei o EVA no CD, vamos reservar e vamos pegar agora um pedaço de EVA no tamanho 30 centímetros por 10 centímetros. Essa será a nossa flor. Vocês podem escolher a cor que vocês quiserem. Depois de cortado, vamos pegar, passar cola em uma das pontas e dobrar ao meio. Dessa maneira. Feito isso, nós vamos fazer picotes. Mas muito cuidado, nós não vamos até a ponta, tá? Vamos deixar um espaço assim. Vamos fazer isso em toda a faixa. Esse trabalho também pode ser feito no feltro. Fica muito bonito. Como vocês podem ver, olha, picotei toda a tira. Agora vou começar a enrolar esta tira. Vou enrolar bem apertado. Aguardar um pouco para a cola secar. Vamos pegar a base e colar a flor no centro da nossa base. E agora vamos abrir com os dedos a nossa flor. Vamos pressionando. Vamos pressionar. Para o meio da flor, ou seja, para o miolo, vamos colocar uma bolinha. Essa bola é tipo um miçangão, eu comprei em loja de armarinhos. Mas se vocês não conseguirem essa bola, essa miçanga, vocês podem colocar também bolinha de isopor. Vamos colar com a cola quente, centralizar e fixá-la. E agora, com esse porta recadinhos de plástico, eu vou colar na bolinha. Se vocês colocarem bolinha de isopor, é apenas fixar. Para as folhas, vamos usar folhas artificiais. Desses galhos de flores que a gente compra nessas lojas, eu vou cortar algumas folhas. Mas também quem não tiver condições de comprar e não tiver nenhumas flores aí que possa aproveitar, vocês podem também fazer as folhas de EVA, de feltro. E agora nós vamos colar embaixo da folha. Pode colocar quantas folhas vocês quiserem. Uma lembrancinha muito barata e muito bonita, dá uma vista muito grande. Uma lembrancinha que pode ser usada em aniversários, em festa de escola, reunião de pais, grupos de igreja.
é só você fixar um recadinho, uma foto, um convite de aniversário, até mesmo para a festa de sua igreja, e colocar em uma mesa, ou mesmo dar de presente. Não ficou uma graça? Espero que vocês façam, que vocês vendem, que vocês presenteiem as pessoas queridas, que vocês também tirem foto e mande para mim. Um grande beijo a todas e até mais!